Um dia, perguntei à pessoa o que ela sentia por mim. Ela disse, olhando dentro dos meus olhos, que me amava. Passou-se um tempo e nós nos afastamos um pouco. Perguntei de novo o que essa pessoa sentia por mim. Ela disse, o nosso relacionamento é igual uma fogueira. Se parar de jogar lenha, ela se apaga. Então eu disse que ele estava errado, que isso não é amor. Então refleti. E depois eu disse, amor é quando apesar da fogueira estar ali, na chuva, você não para de jogar lenha, pois você sabe que não vai chover para sempre. O amor é quando você tem certezas, sem dúvidas, e quando você luta sem desistir. Logo vi que eu não merecia a fogueira que ele me oferecia.